Tá aqui, pessoal, cachorrinho Sim. com espinhos de ouriço na boca. Não, fazemos raio-x aqui. Pediram apoio. Em algum lugar, a gente deu a solicitação do E raio-x. nós estamos dando apoio. É, tem que tirar um encaminhamento. Ele tem que tirar um encaminhamento. É, vai precisar do encaminhamento. Espinhos de ouriço na boca, pessoal. Um abraço aí.